Sabiaguaba, seja bem-vindo à praia da Sabiaguaba, olha só, que bacana, né, ó. Praia da Sabiaguaba, né, olha só que bacana, onde tem aqui as pedras, lá na frente é o encontro do rio com o mar, né, mostrando aqui um pouco da praia da Sabiaguaba, que bacana. É isso aí, galera. Desde já e agradecendo a todas galera que acompanha o canal Valda XRE, meu mundo, meu muitíssimo obrigado aí a todos, toda a galera, né? Olha só que bacana. É isso aí, ó. Galera curte muito assim, né, as pedras, tem muita paisagem, ó, com a maré seca, ó, né. Valda XRE, mostrando e conhecendo o nosso Ceará, né, muito bacana. Olha só que bacana, né, galera? Aí, ó, né? Dá uma paisagem massa, né? Muito bacana. Aqui na Praia da Sabiaguaba. Aquele alô aí para Wagner Morgado, José Steve, Butiquinho, o Cachucha, né? Josafá Teixeira. Aquele abraço para todos. Toda a galera aí que acompanha o canal Valda XRE, é muita gente, eu acabo esquecendo. Toda a galera aí de Manaus, a galera aí de Recife, Aracaju, Sergipe, toda a galera, meu muitíssimo obrigado, viu? Desde já agradecendo a todos, né? Valda XRE, mostrando e conhecendo aí o nosso Ceará, né? A maré cheia, né, galera? Cobre isso aqui tudo, né? A maré cheia fica tudo coberto aqui, ó. Bem bacana. A galera gosta muito de vir pra cá pescar. É bem bacana. A galera, tá muito caro, viu, galera? Eu acho que a galera aproveita, sei lá, porque o cara cobrando uma tilápia, um peixe tilápia com baião e tudo, né? Por R$120, galera. Uma tilápia aqui na Praia de Sabiaguaba é meio carinho, viu? Complexo ambiental, cerveja lá mais barata era R$9, R$15, caipirinha por R$12, né? E fica complicado, né? Olha só, galera, bacana, né? Tem as pedras aí para quem quer vir, ó, para cá para as pedras. Tem as pedras aqui, ali tem um rio. A galera gosta mais do rio, né? Mas bem bacana aqui, ó. Tira foto. Paisagem, né? É isso aí, galera. Aqui é a Praia da Sabiaguaba, que é o encontro do rio com o mar, né? Olha só que bacana. Tem muito som. Um pouco ruim, viu, o som. Thank you.
galera, vou parando por aqui. Tem muito som, acaba atrapalhando, né? Salva a vida aí, marcando presença, né? Que é uma praia, apesar de ser uma lagoa, de ser um rio, mas é considerado um pouco perigoso, entendeu? Porque a galera pensa que é calmo, né? Mas tem bastante buraco aí, é fundo, entendeu? Tem muito cuidado mesmo.